Quando as forças das Nações Unidas aterrissaram na pequena Coreia, o mundo percebeu com apreensão que a Segunda Guerra Mundial não seria a última das guerras. A Coreia do Norte comunista ambicionava dominar a Coreia do Sul. O Norte contava com o apoio da Rússia e da China. O Sul era defendido por países do mundo ocidental. Uma das vítimas foi o herói da Segunda Guerra Mundial, Douglas MacArthur. Sua carreira terminou com sua demissão do comando na Coreia. Em batalhas amargas, travadas geralmente sob frio intenso, os exércitos assolavam a minúscula península. Com o Norte próximo da derrota, as forças comunistas da China intervieram, forçando americanos e seus aliados a recuar. A guerra terminou em 53, sem paz, apenas com um armistício. A rivalidade permanece latente, constantemente ameaçando entrar em erupção.